Aí galerinha, estamos aqui ó, com mais um vídeo do canal. Tirei esse motor aqui ó, do unificador, aproveitei. O unificador ia ser voado fora. Tirei aqui ó, o motor e a engrenagem que controla o motorzinho. Vamos aqui ó, botei esse eixo aqui ó, com a tampinha para ver se corta. Vamos estar testando aqui os material para ver se ele vai cortar mesmo. Primeira coisa, um cano aqui de PVC ó. Botou aqui ó, facilidade. Vou passar pra outra coisa. Vou passar pra essa chapa aqui ó. Botou muito fácil também. Vamos passar agora para material de madeira. Cortou também aqui ó. Vamos passar com um lápis agora. Cortou muito fácil também.